rolê? É a mesma coisa, tudo igual. Só, tá mais, só é mais barulhento. Faz hora, chega em casa? Hã? Chega em casa, faz hora? Não, faz um... sei lá, 20 minutos. É?
me perdi não, eu peguei e troquei de moto com ele. Vamos beber o quê? Olha os caras que estavam lá em Cascavel. Ô, Guaraná, tá escolhido? Tá gravando, pô?